E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World. Tava vendo as atualizações do DCS aqui e o pessoal postou mais um vídeo do DCS H64D. O título deve ser alguma coisa como arma corrente M320, ou seja, deve ser 23 mm. É, na verdade, um vídeo muito curto, não tem nenhum texto, não. Só você escutando como é que o canhão do Apache funciona. Vamos dar um play aqui, coisinha rápida, pessoal. Naquele esquema, não esquece de compartilhar o vídeo, não esquece de assinar o canal, pessoal. Pera aí. Escuta o som do trem. Lá vai. Ó. Só colocando uma resolução maior aqui. Pera aí. Uma resolução maior. Lá vai. Animação de efeitos. Olha o som do bicho. Coitado do insurgente. Ih, coitado. Morreu! Olha o som do bicho! Essa máquina vai ser bom demais. Pera aí, pessoal, só tocar mais um pouquinho. Não esquece não, esse vídeo aqui você pode acessar lá no canal do DCS. Pera aí, pessoal, só tocar mais uma vez aqui. Pera aí, pera aí. Vou dar um... Escuta o som do canhão, filho. Escuta isso. Trinta milímetros. Isso aqui vai ser uma máquina em tanto, velho. DCS World H64D, pessoal. Aquele esquema. Não esquece de compartilhar o vídeo, não, pessoal. Valeu, fui!